indicação geográfica é um símbolo que se atribui a produtos originais de uma determinada região. O queijo artesanal, assim, serrano, historicamente, ele tinha sido um produto em termos de maturação muito longo, tem um sabor acentuado e tem uma característica importante. Sempre foi produzido a pasto. Nosso QAS, ele desde o século, a metade, da primeira metade do século XVIII, ele é um produto de subsistência. E hoje continua sendo, né? Até porque ele é a principal, a segunda principal renda de todas as pequenas propriedades rurais. Ele é artesanal, ele nunca vai ser em grande escala. Então, ele é só feito nas pequenas propriedades, né? É equilibrado, um queijo que ressalta toda a característica regional dele aqui, e únicas ainda, né? Porque só se encontra aqui, né? Olha, começa pelo rebanho, né? O gado tem que ser um gado bem selecionado, tem que ter o pasto, ele tem que ser o pasto nativo, né? Mas eu continuo na tradição, né? Da maneira que eu aprendi em criança e vou mantendo essa tradição hoje. A indicação geográfica, ela é importante para nós produtores. Um dos principais fatos, assim, é que ela vai divulgar, ele vai sair do nosso meio, porque uma das coisas que mais dificulta o nosso trabalho aqui é a falta de conhecimento dele. E a indicação geográfica, ela, além dela fazer isso, ela nos dá a nossa identidade, né? Que só aqui nós produzimos esse queijo, que é com gado de corte, pastagem natural, né? Com a maturação sem controle de temperatura, que o nosso ambiente dá nas quatro estações. Vai significar assim, uma grande proteção ao queijo artesanal serrano. Porque outras regiões que não são típicas, que têm um clima diferente, ambiente diferente, não vão ter condições de produzir esse queijo. O nosso território, ele se desenvolve a partir do momento que nós trabalhamos com a indicação geográfica, porque todos os setores, todos os grupos dessa região trabalham em função de enaltecer a produção de banana e essas centenas de famílias produtoras que aqui vivem. A banana da região de Corumbá, ela possui um diferencial principalmente de relevo, né? Relevo montanhoso, tem a questão do clima que é diferencial, porque é produzida em clima subtropical, e com isso a gente chega né, no inverno com baixas temperaturas, então ocorre aí um acúmulo de amido e uma conversão em açúcares, né, mais demorada do que outras regiões por causa do clima principalmente. E também tem o manejo do produtor, que é um pouco diferente, tá, de outras regiões. Todas essas características, elas nos formam o terroir dessa região. Por mais que as pessoas nos peçam que a gente presenteie com uma muda da banana mais doce do Brasil, não é a muda, não é a planta, é o local, é o terroir, é o saber fazer. A indicação geográfica a gente vê com muito bons olhos, porque a gente vai conseguir, além de repente de um preço diferenciado na nossa fruta, também conseguir para a melhoria da qualidade de vida dos próprios agricultores associados, né? Hoje, todas as famílias produtoras de banana da região de Corupá, que é composta pelos quatro municípios, sentem-se muito orgulhosos em produzir a banana mais doce do Brasil. Voltamos aqui para falando Tefé, dá mais um passo na possível conquista de uma marca coletiva, está previsto aí para até o final de 2021. E uma das minhas felicidades maior é estar conquistando mais um passo. Mais um passo nessa vida de busca de melhora de qualidade de vida das populações da Polônia. Aqui nós vemos uma comunidade movimentando atividades culturais.
concretas, sólidas, visando o futuro. E o ponto alto da reunião de hoje, com certeza, foi a aprovação do signo distintivo, que nada mais é do que o escudo, que a cara, que a marca coletiva Plano Tefé tem a partir de hoje. Vestirem a camisa dessa marca coletiva. De hoje para frente, eu acho que aqui nós estamos fazendo um trabalho que todo mundo está participando, todo mundo está com boa vontade. Eu acho que esse trabalho é bem para todos. É uma marca que vem para agregar valor nos seus produtos e, consequentemente, trazer melhoria de qualidade de vida para essas. Então, para nós, só agradeço a oportunidade linda aos parceiros por esse momento, né, e outros bons virão. A nós, a nossa equipe, e assim como a ONU, tenho certeza que estamos e estaremos cada vez mais felizes aí com o resultado desses assuntos. Então, desde já, eu estou muito feliz, né? Essa marca era um sonho, agora está sendo realidade para cada um de nós. Feliz de estar fazendo parte desse marco importante na vida de cada um produtor pela Fonte de Fé. Então, retomando agora, né, para a segunda parte do dia. E agora a gente vai... O Felipe Fonteles, ele fez uma apresentação geral da proteção de dados, né? Então, agora a gente vai entrar mais nesse nicho de farmácia mesmo, né? Relação com laboratórios. E eu convidei o Rodrigo Azevedo, que é sócio da Silveira Advogados, bom, por três motivos. O primeiro é que ele tem o mesmo nome do meu filho e eu tenho muita simpatia, e ele é um Rodrigo Gaúcho, então, né, eu gosto muito do jeito que ele fala. De todas as formas, né, não só do sotaque, também das apresentações dele. Segundo, que o Rodrigo já é um amigo querido de mais tempo que eu gostaria de confessar. Nós fomos tutores juntos nos primeiros cursos de ensino à distância em direitos autorais da Academia da OMP. E ele é uma cria da casa, né, Felipe? Rodrigo. Rodrigo fez o mestrado de Turim, da Academia da OMP também. Ele é um filho da academia, ele é um árbitro também credenciado no Centro de Mediação e Arbitragem da OMP. Então, é um parceiro de longa data também. Vai me corrigir se eu estiver errada. Ele faz parte da diretoria da BPI agora? Sim, faz, sim. Né? Do Centro de Mediação. Do Centro de Mediação. Na Câmara de Mediação. Então, quer dizer, o Felipe já é parceiro de longa data, né? Eu acho que ele já é a terceira edição do Summer School também, que ele está colaborando com a gente. E na do ano passado, especificamente, na última, ele pegou esse tema de proteção de dados para o setor audiovisual e acabou acontecendo uma discussão muito acalorada por conta desses convênios de laboratório de farmácia, né? Que daí, principalmente, se você depende de um medicamento, um diabético, aí se você for comprar no balcão aquele medicamento, ele custa R$800, mas se você fizer um cadastro no laboratório, ele vai para 300. E como é feita essa proteção? Então, foi uma discussão que eu até fiquei com pena que a gente não pôde estender porque não era o escopo do último curso. E que bom que tem gente que estava na última edição, que eu acho que pode corroborar. Eu acho que o Matheus, a Sheila, né? Então, acho que a gente
A ideia justamente é dar uma continuidade para essa discussão que aconteceu e que agora está dentro do contexto também. Então, eu passo para o Rodrigo. Obrigada, Rodrigo. Obrigado, Isabela. Sempre um prazer colaborar com a OMP. Um dever, no meu caso, que, como você bem destacou, sou cria aí da instituição. Também sou muito, tenho muito a dever aí à BPI atualmente, além de ser um dos diretores da nossa Câmara de Mediação da BPI. Também faço parte do Conselho, através da representação da Seccional do Rio Grande do Sul, aqui do Rio Grande do Sul, né, do braço do Rio Grande do Sul, dentro da BPI. O meu sotaque logo entrega, que eu sou gaúcho, atuo em São Paulo muito também, nós temos escritório em Porto Alegre e São Paulo. Estou há bastante tempo nesse campo da proteção de dados, né? um campo que ganhou muito relevo aí nos últimos 2, 3 anos, 4 anos, desde 2018, eu diria, mas que, na verdade, já vem preocupando o direito há muito mais tempo. A minha primeira grande iniciativa nessa área foi lá em 97, 98 ainda, quando eu tinha um site que tratava do bug do milênio. Vocês são jovens aqui, possivelmente não tenho nem ouvido falar o que foi ou o que podia ter sido o bug do milênio, mas foi uma grande preocupação global com proteção de dados, talvez a primeira, que surgiu lá em 97, 98, um pouquinho antes, no meio mais especializado, porque os programadores, para fins de economia de processamento, que na época era algo muito caro e muito mais limitado do que nós temos hoje, programavam os anos sempre com os 2 últimos dígitos, não com o ano completo. E aí, na virada de 99 para 2000, houve uma grande dúvida se o que aconteceria com os sistemas. Será que eles entenderiam que nós estamos indo para 2000 ou que estamos voltando para 1900 ou que é um erro o 00? Então, nessa época, levantou-se, talvez pela primeira vez, uma grande preocupação global de proteção de dados em se ter alternativas e adotar políticas, uma governança dos dados que protegesse as pessoas, ao final e ao cabo, mas também que mantivesse no ar aí os sistemas. E é interessante que eu tinha um site que tratava do assunto na época, fui dei palestra para tudo quanto era lado, era muito novo, e as políticas, os princípios que a gente defendia lá naquela época, muitos deles estão refletidos hoje na LGPD, porque é a governança de dados. Na área da saúde, eu acho que mais do que qualquer outra área, isso é muito relevante. Então, esse vai ser o nosso foco aqui da nossa conversa na próxima meia hora, dando seguimento à palestra anterior, que pegou os aspectos mais gerais de proteção de dados. Eu vou pedir, eu não sei se já está autorizado aqui para eu compartilhar a minha tela, eu sempre tento trazer aqui um conteúdo como pano de fundo para as minhas apresentações, seja para tornar um pouco mais leve aí a nossa conversa de um tema tão árido como esse, seja também para deixar para vocês algo que fique como uma memória aí do que foi tratado no nosso encontro. Imagino que vocês já estejam assistindo então a uma tela com fundo laranja, com 3 grandes pontos, que são os que eu pretendo endereçar aqui durante a nossa aula de hoje. Eu sempre divido as minhas apresentações em 3 itens, e aqui eu vou fazer uma introdução muito rápida e eu vou tentar ser bem objetivo nessa introdução, até porque vocês já tiveram uma palestra sobre a Lei Geral de Proteção de Dados agora mesmo, e vou focar principalmente no ponto 2 aqui, que é o que trata das controvérsias relacionadas à saúde. Eu acho que esse é o nosso foco principal aqui, considerando o tema do nosso evento, e é onde eu vou me deter aí por mais tempo. E no final, trazer algumas reflexões que eu espero que estimulem as dúvidas de vocês, um debate. Eu espero que vocês saiam com bastante dúvida, né? Eu acho que certezas nessa área ainda são poucas, né? E a título de introdução, eu sempre gosto de trazer um pouquinho de contexto, mesmo já tendo havido a palestra no interior, mas para que a gente possa endereçar o item central aqui da nossa exposição com uma base consistente, né? Por que que esse tema ganhou tanta relevância agora? Por que que tem tantas leis de proteção de dados no mundo inteiro, né?
Isso claramente vem de uma evolução histórica que está associada à tecnologia da informação, à digitalização dos processos, das nossas vidas. Processos, não me refiro a processo judicial, eu digo das dinâmicas, das atividades das empresas. Dá para imaginar na área da saúde um atendimento médico numa clínica, onde lá atrás a gente tinha aqueles arquivos físicos, metálicos, todo o consultório médico com a ficha do paciente. Isso acontecia nos escritórios de advocacia também. Isso foi passando com o decorrer dos anos para processos digitais. Esses documentos, essas informações foram sendo digitalizadas. Depois eles foram sendo transpostos para sistemas na própria internet, onde eles não estavam nem mais armazenados ali no computador do médico ou da clínica ou da farmácia, mas eles estavam em plataformas digitais, na nuvem. A gente foi tendo um barateamento do processamento de dados, então aquela preocupação do bug do milênio foi deixando de existir, porque o processamento foi ficando muito barato. Hoje um celular tem uma potência muitas vezes superior de processamento de dados do que os computadores que levaram o homem para a Lua, mas muitas vezes superior. Então, processamento de dados deixou de ser um problema tão relevante, e mais, virou uma oportunidade, porque se começou a entender que dados que sozinhos revelavam muito pouco, inclusive a respeito da nossa saúde, quando a gente começa a cruzar esses dados todos, a gente tira conclusões que antes não estavam disponíveis. Essas conclusões podem ser sobre os riscos de se fazer um seguro para a Isabela ou para o Rodrigo, qual que eventualmente tem a maior chance de usar desse seguro. Então, esse fenômeno chamado Big Data também colocou muito foco nos riscos e no valor dos dados e dos dados pessoais. Na atualidade, o Big Data é esse fenômeno de um superprocessamento de dados, onde informações que até há pouco tempo tinham pouco valor, com esse entrecruzamento, elas informam muito a nosso respeito. E aí vem toda uma economia hoje que é baseada em plataformas, onde muito pouco a gente paga para usar recursos na internet, mas, na verdade, a gente tem sim uma contrapartida, onde normalmente é a entrega dos nossos dados. A gente hoje está habituado a usar um Waze. Eu acabei de voltar de uma viagem de férias, onde naveguei em cidades que nunca tinha visitado, dirigindo carro, com tranquilidade, sabendo do trânsito, e não paguei nada por isso. Pô, mas que fantástico isso, é de graça? É óbvio que eu estou entregando ali uma contrapartida, no meu caso, as próprias informações da minha navegação, talvez alguns dados pessoais que me sejam valiosos. Então, esse contexto também mostra essa evolução. E vem ainda aí Internet das Coisas, vem inteligência artificial. O Yuval Harari diz que nós estamos no tempo do dataísmo, onde cada vez mais a gente vai botar valor e acreditar no que os dados nos informam, mais até do que outras fontes que no passado ditaram os caminhos da humanidade, como a própria democracia ou a religião. Tem artigos muito interessantes sobre esse fenômeno e vivências bem práticas. Depois, se quiserem, eu posso trazer alguns exemplos. Então, o contexto atual é de uma percepção muito clara do valor do dado. Eu não admito uma palestra de proteção de dados que não tenha essa capa da The Economist, porque ela é icônica, ela mostra quando os dados se tornam o ativo mais valioso do mundo. Então, vocês sempre vão ver essa representação da principal revista de economia com esse marco lá em 2017. Isso vale não só para as grandes empresas de dados, mas para qualquer negócio, para qualquer clínica médica, para qualquer farmácia. Ela não opera se ela não tiver acesso a dados. E, de outro lado, uma percepção muito clara dos riscos associados aos usos desses dados. Eu gosto sempre de citar o Fórum Econômico Mundial, que em janeiro, todo ano, publica esse relatório Global de Riscos, onde ali estão as principais ameaças para as operações das empresas e para os cidadãos, naquele período, avaliadas por especialistas do mundo inteiro. E o Fórum Econômico Mundial já há 5 anos, eu acredito, que vem trazendo a proteção de dados como uma das grandes preocupações que devem ditar aí as pautas dos governos, das empresas e dos cidadãos. Notadamente em tempos de Covid, onde os nossos dados da saúde, que até pouco tempo eram usados em contextos muito mais privados ou de um atendimento médico que você necessitasse,
agora são essenciais para a proteção da comunidade como um todo. Eu estava falando que eu acabei de voltar de férias e vivenciei as regras de outros países com relação a você poder acessar o local, né, e ter que comprovar que você está vacinado ou que você já teve ou não teve. São dados muito íntimos nossos que até pouco tempo eram guardados conosco mesmo, e agora você tem que andar com quase uma estampa, um selo, né, que mostra a sua condição de saúde, algo muito íntimo. Aqui eu falaria um pouco, ainda na introdução, da LGPD e das suas principais características. Eu acho que aqui eu vou pular esse ponto, eu só vou destacar como principais aspectos, assim, de que quando a gente fala de proteção de dados na área da saúde, tem muita relevância a questão dos dados sensíveis, né? O dado de saúde é um dos dados que integram a lista dos dados sensíveis, e na minha experiência de quem assessorou aí mais de 80 grandes empresas na conformidade com a LGPD aqui no nosso escritório, um dos pontos talvez mais importantes que a empresa precisa entender é a capacidade de identificar se uma das suas rotinas, uma atividade que ela executa, envolve ou não dados pessoais. Porque isso é o que vai dizer se vai se aplicar a LGPD ou não. Então, boa parte dos esforços de conformidade são de mapeamento desses processos, dessas rotinas. A Isabela falou das farmácias. Então, no atendimento da farmácia aos seus clientes, quais dados podem revelar informações que se qualifiquem como dados pessoais, e quais processos, quais atividades ainda vão envolver informações que se qualifiquem como dados pessoais sensíveis, dados, por exemplo, de saúde. Essa identificação ela é decisiva para justamente a gente verificar quais são desses processos para os quais nós vamos ter que monitorar e revisar o ciclo de vida desse tratamento. Se a gente tiver um dado pessoal envolvido no processo, naquela atividade, vamos imaginar uma atividade de marketing, que a farmácia envie algum SMS com ofertas ou um e-mail, né, e-mail marketing, se a gente concluir que tem dados pessoais, esse processo vai ter que respeitar aqui três momentos. Então, ter uma base legal, o palestrante anterior já abordou esse ponto, mas durante a vida mesmo do tratamento, respeitar os princípios que a LGPD determina, quer dizer, ter uma finalidade para a coleta desse dado, não ser excessivo o uso de dados, e ao final ter um momento em que esse dado vai ser excluído, e tudo isso tem que estar muito claro para o titular do dado, para a pessoa cuja informação é coletada. Se a gente tiver um dado de saúde, ainda tem restrições maiores, né, nas três etapas. Mas na primeira, por exemplo, as hipóteses são menos numerosas, no caso do dado sensível, artigo 11, do que no caso dos dados pessoais em geral, no artigo 7º. E ainda nessa introdução geral, eu sempre gosto de lembrar que essa lei e as leis modernas, contemporâneas, de proteção de dados, estão sempre assentadas em três figuras, em três personagens. Talvez o ponto principal para vocês entenderem a lógica, a dinâmica dessas leis, seja entender os papéis desses personagens, né? Onde a gente tem, de um lado, um titular do dado, que é justamente a pessoa a quem o dado se refere, e para esse personagem é que a lei dá direitos, muitos direitos, em especial em relação a dados sensíveis, que ela trata com mais rigor. De outro lado, um agente de tratamento, que pode ser um médico, uma clínica médica, um hospital, uma farmácia, que é aquele que trata o dado, aquele que coleta e utiliza as informações pessoais. E para esse, a LGPD só traz deveres, são muitos deveres, já foi abordado também na palestra anterior. E, por fim, a gente tem o terceiro personagem, que complementa essa tríade, que é a NPD. A NPD que vem justamente para fiscalizar, para estabelecer padrões, normas, e para aplicar sanções quando o titular do dado não estiver sendo respeitado nos seus direitos ou quando o agente não estiver cumprindo os seus deveres.
sem falar, claro, na possibilidade das próprias pessoas postularem indenizações individualmente ou coletivamente, através de alguma entidade, através do PROCON ou outros entes que o representam. Então, essa introdução, que complementa o que foi falado na palestra anterior, ela nos permite chegar, então, ao centro daqui da nossa conversa, nesta manhã, que se refere, então, às controvérsias na área da saúde. E aí eu começo justamente pegando aquela mesma reflexão que eu abordei, que tem sido tão importante nos processos de conformidade das empresas, que é na identificação das atividades que envolvem dados pessoais. Muitas vezes, uma forma de se evitar a necessidade de se atender a tantos requisitos, a LGPD, ela, apesar de surgir num contexto onde já existiam algumas normas aqui no Brasil de proteção de dados, principalmente na área da saúde, é um setor que sempre foi muito regulamentado, por razões óbvias, mas a LGPD ela trouxe uma quantidade enorme de novos requisitos. A gente lista aqui no escritório mais de 150 obrigações que essa norma traz, então ela é de difícil atendimento. E uma das formas que você pode fugir da necessidade de ter que ter tantos requisitos cumpridos é se você conseguir eliminar o tratamento de dados, você conseguir garantir que aquele seu processo não envolve uma informação associável a uma pessoa em especial, ou seja, que permita a identificação daquela pessoa. Acontece muito em pesquisas, por exemplo, onde o que você quer saber é ter uma amostragem da população. Não precisa saber exatamente se aquele dado é do Rodrigo ou da Isabela. Você precisa saber que homens de uma certa idade têm um determinado resultado, ou que mulheres, etc. Então, uma das formas importantes aqui que as empresas utilizam é justamente revisando se não seria possível adotar dados anônimos ou algum pseudônimo que no compartilhamento de dados resguardasse essa informação e tornasse desnecessário a gente ter que atentar para tanto requisito que essa norma traz. Vou dar um exemplo disso. Quando uma empresa, por exemplo, trata dados dos seus colaboradores, e muitas vezes são dados de saúde, gestão de benefícios, por exemplo, ou faz um convênio com um parceiro externo, com uma farmácia, se ela trabalha ou compartilha nesses convênios os dados do colaborador, o nome, o CPF, esse processo todo está sujeito à LGPD. E quem está recebendo esses dados também vai ter que tratar dessas informações, atendendo aí aqueles requisitos do ciclo de vida. Agora, se a empresa cria um pseudônimo, por exemplo, um código interno, né, para substituir o nome do colaborador, em vez de Rodrigo, ela trata com um número lá interno. Isso não evita que ela tenha que cumprir a LGPD no tratamento dos seus dados, porque ela tem a tabela de conferência ali que vai permitir identificar aquele número ao Rodrigo. Mas quando ela compartilha esse dado com um parceiro, se ela compartilha somente vinculado ao número, pelo menos em relação a esse parceiro, o processo pode ficar resguardado aí, ou não envolver propriamente dados pessoais naquela face, né, na face do parceiro, que não tem como chegar nessa identificação. Então, trabalhar essa questão da capacidade de se identificar a pessoa que está por trás daquele processo ou atividade é um ponto muito importante. Aqui, eu normalmente faço um exercício com vários exemplos de situações para saber se é ou não um dado pessoal e, com base nisso, para poder concluir se aquele processo precisa, o processo que envolve essa coleta, precisa estar adequado à LGPD ou não. O exame de COVID, que qualquer farmácia hoje faz, no caso de antígenos, claramente é um dado pessoal sensível, um dado pessoal de saúde. Mas nem todos os processos que envolvem a coleta de dados desse tipo necessariamente o são ou se sujeitam à LGPD. Logo no início da pandemia, foi noticiada essa iniciativa que mapeava de forma interativa em São Paulo a incidência de COVID
bairro a bairro, rua a rua da cidade. Esse é um aplicativo, e esse aplicativo, então, ia ali pintando de vermelho, de acordo com os reportes de casos. Será que um aplicativo como esse precisa estar conforme com a LGPD? A resposta para isso é se esse aplicativo é capaz de produzir a identificação dos titulares dos dados. Se a gente concluir que tem dado pessoal aqui, ou seja, que eventualmente um pontinho desses aqui seja relacionado à pessoa A, B ou C, a gente vai ter que cumprir com a LGPD e com todos os seus requisitos. Agora, se isso não for possível, esse é um aplicativo que pode ser utilizado com uma flexibilidade muito maior por parte de quem o desenvolveu. Então, às vezes, a fome de dados, a gente diz que não dá para ser guloso demais nessa área, porque a gente, limitando a necessidade efetiva para o propósito daquela funcionalidade, muitas vezes você simplifica e você consegue justificar de forma muito mais fácil aquele processo. Aqui a resposta, se se aplica ou não a LGPD, depende. Né? Se essa empresa, por exemplo, tiver outros dados demográficos bastante completos da população que permitam saber que nesse pontinho é uma residência unipessoal, que o Rodrigo mora lá sozinho, bom, aí pintou o ponto vermelho ali, é o Rodrigo, está identificado. Então, vai depender justamente de uma análise mais detalhada de cada processo. A questão das bases legais também desafia muito essa parte da saúde. Desafia porque a gente tem um item específico, uma autorização de coleta de dados para a tutela da saúde. Agora, essa autorização, essa permissão para coleta, ela pode ser usada por qualquer pessoa, em qualquer contexto. Ou seja, se uma pessoa que eventualmente não está vinculada a um serviço médico, e a resposta aqui é que não, que há algumas restrições, essas restrições já estavam no GDPR, dizendo que essa base legal ela é voltada exclusivamente para procedimentos realizados por profissionais de saúde, serviços de saúde ou vinculados à área sanitária. E por que há isso? Por que que se tem essa restrição? Porque esses profissionais eles já estão naturalmente vinculados a deveres de sigilo. A gente vai ver logo em seguida que o próprio CFM e outros conselhos, como na área de farmácia, eles já trazem normas que obrigam os profissionais a tratarem com sigilo esses dados, a guardarem a confidencialidade desses dados. Então, essa hipótese da tutela da saúde como uma permissão para você coletar os dados pessoais, ela está vinculada a alguns contextos que tragam proteções adicionais ao titular do dado, né? Que é a quem a lei se preocupa como um todo. Aqui é interessante também destacar o quão ampla é a coleta de dados e o tratamento de dados num atendimento médico, por exemplo, na área da saúde, num hospital. Vamos imaginar uma situação onde alguém vai a um hospital por um problema de saúde. Tem uma cartilha que foi elaborada pela Confederação Nacional da Saúde, que congrega os centros de saúde, os sindicatos dos hospitais e das clínicas, que criou essa imagem aqui que eu gostei muito, que mostra justamente o ciclo de vida de um atendimento médico. E dá para ver aqui a complexidade e a quantidade de partícipes, de entes que se relacionam a um atendimento. O indivíduo aqui quebrou o braço e aí foi num hospital, e só na chegada lá no fornecimento dos dados para ele poder ser atendido, já começa um compartilhamento que envolve o envio de informações para a ANS, que por sua vez vai compartilhar isso com o Ministério da Saúde. Se ele tiver um plano de saúde e se ele estiver buscando um atendimento no SUS, isso depois vai ser cruzado com os dados de quem tem plano de saúde, quais planos de saúde, porque o SUS vai cobrar esse atendimento do plano de saúde. Então, só no mero cadastro ali no balcão do hospital, isso já dispara para várias frentes. Mas depois o indivíduo é atendido, ele precisa fazer exames, se gera um prontuário, esse prontuário ele é analisado não só
pelo próprio médico que está atendendo, mas pelos médicos de competências complementares àquela, que vão precisar dar uma olhada para emitir uma opinião. Muitas vezes os hospitais não têm sistemas que gerenciam com segurança esses compartilhamentos. Isso é um grande problema. Hoje, muitos hospitais, qualquer médico que se loga lá no sistema consegue ver os dados de todos os pacientes, o que não deveria. Mas há uma abertura, além dos próprios profissionais do hospital, que precisam levar medicamentos ou atender aquele paciente de alguma forma e passam a ter acesso a esses dados. Eventualmente, exames são feitos e são feitos em laboratórios que são externos ao hospital, que são parceiros que também ali então passam a ter acesso a esses dados. Então, aqui dá para ver bem nessa imagem que seria uma ilusão a gente imaginar que o nosso relacionamento seria unicamente com aquela instituição a qual a gente bateu as portas e o quão difícil é a proteção a esse dado da saúde, mesmo com essa configuração como dado sensível dentro da LGPD. Quantas partes precisam ser envolvidas? Em alguns casos, também a coleta de dados de saúde está baseada não na tutela da saúde, mas ou além da tutela da saúde, no cumprimento de obrigações legais ou regulatórias. Isso vai acontecer justamente por essa área ser uma área muito regulamentada, e ela é regulamentada para a proteção do próprio cidadão, e ela é regulamentada a partir de diferentes entes. Para quem vai buscar as bases legais de um tratamento de dados, eu estou com um ruído aqui, só vou pedir um... Oi, pronto, pessoal. Nessa área, quando você vai investigar quais são as normas que exigem o tratamento de dados, você vai ver que tem várias entidades que emitem regulamentos e que tratam da circulação das informações de saúde. Começa com a própria ANS, a Agência Nacional de Saúde Complementar, que está muito focada em planos de saúde, mas que traz, inclusive, um padrão para a troca de informações, para essa troca que está aqui no início do nosso gráfico. Existe um padrão, que é o protocolo TIS, TISS, que envolve justamente como esse dado circula entre os diversos entes. Mas depois tem a Anvisa, que vem regulamentar os produtos, as substâncias e os serviços de interesse para a saúde. A gente tem os próprios conselhos dos profissionais de saúde, dentre os quais se destaca o CFM, que vai cuidar justamente da ética profissional médica. O CFM tem várias normas já há muitos anos que tratam do sigilo, de quando é legítimo para um médico abrir alguma informação do seu paciente. Ele vai proibir, por exemplo, o compartilhamento com planos de saúde que não seja autorizado, ou com seguradoras, que não seja autorizado pelo titular. Ele vai dizer que o médico só pode abrir as informações com relação ao seu atendimento se isso for necessário para a própria proteção da saúde do paciente ou com o seu consentimento. Existem também normas relacionadas ao prontuário médico, inclusive, a partir de 2018, uma lei específica do prontuário eletrônico. O Ministério da Saúde também traz muitas normas, então são muitas frentes aqui de regulação e nem sempre essas normas estão bem alinhadas com relação às exigências para coleta e tratamento de dados. Existem ainda outras bases legais que são usadas para coleta de dados nessa área. Muitas vezes execução de contrato, então os contratos com as operadoras de saúde, com os provedores, com os hospitais, com as clínicas, eles passam a ter cláusulas de proteção de dados agora para justamente endereçar essa base adicional, além da tutela da saúde, que o contrato preveja a necessidade desse tratamento. O consentimento ainda é muito utilizado e vai seguir sendo, porque na forma do artigo 11,
a coleta de dados de saúde tem como regra o consentimento. As hipóteses, elas são excepcionais, quer dizer, quando não, se não for o caso do consentimento, se não for possível, bom, aí vem outras alternativas, mas o consentimento segue sendo, para fins de dados sensíveis, a principal base legal, a que está no caput do artigo 11. Em alguns contextos, não para dado sensível, mas para outras informações, para outros dados no atendimento médico, né, que não tem essa condição, até o legítimo interesse pode ser uma base legal. Ou a prevenção à fraude, o exercício regular do direito de quem está fazendo aquele atendimento. Ou seja, só a circunstância específica é que vai nos dizer qual ou quais as bases legais que podem justificar cada tratamento de dados. Uma questão complexa aqui também envolve o compartilhamento desses dados de saúde. A LGPD nos vem deixar claro que é vedado, é proibido esse compartilhamento de dados entre controladores, no caso dos dados de saúde, nos casos de dados sensíveis, quando esse compartilhamento tiver um objetivo de se obter uma vantagem econômica. Ou seja, a LGPD tenta vedar aqui que os nossos dados de saúde virem moeda, né, no mercado. Claro que existem algumas exceções, a própria prestação do serviço de saúde e de assistência farmacêutica, a gente viu lá naquela imagem da cartilha da Confederação Nacional da Saúde, que muitos desses compartilhamentos são necessários para o próprio atendimento. Quando o titular perde a portabilidade dos seus dados de um plano de saúde para outro, por exemplo, ou no próprio encaminhamento administrativo, financeiro da empresa que é atendida. Existem preocupações muito relevantes com relação à seleção de riscos em planos de saúde, porque aquele fenômeno que eu descrevi lá no início, de uma superexposição dos nossos dados, que ocorre atualmente, ele pode permitir algumas situações que tornem ou que inviabilizem até o acesso a determinados recursos por determinadas pessoas que tenham um risco maior de ter um determinado problema de saúde. Então, aqui a LGPD se preocupou em vedar que as operadoras de planos privados de assistência à saúde, na prática, façam a prática da seleção de riscos na contratação de qualquer modalidade, assim como na contratação e na exclusão de beneficiários. Sobre esse respeito, tem um livro muito interessante que eu queria recomendar para vocês, que se chama AI 2041. É um livro sobre inteligência artificial, onde dois pesquisadores, de uma forma muito leve, procuram projetar, e são tradicionais pesquisadores aí da área de inteligência artificial, um dos primeiros, eles tentam prever como vai estar o desenvolvimento da inteligência artificial daqui a 20 anos. E eles fazem isso contando pequenos contos assim, da realidade lá de 2041, esse livro foi lançado em 2021, exemplificando como a gente pode ficar exposto ou os riscos aos quais a gente pode estar exposto. E uma das primeiras histórias é justamente sobre esse processo de seleção de riscos por planos de saúde, seguradoras, que com a enormidade de dados, informações a nosso respeito e o cruzamento desses dados, elas podem ter acesso e o quanto que isso pode inviabilizar o atendimento ou até ditar as ações dos cidadãos. É muito interessante, é o primeiro conto desse livro, não vou dar spoiler aqui, mas a história pega o quanto um relacionamento amoroso era influenciado, inclusive, pelos scores, pelas notas que as empresas de saúde davam para cada cidadão no acesso aos seus planos, a partir de decisões do dia a dia, que vão desde se você vai de carro ou vai de ônibus trabalhar, ou até da sua namorada, esposa, companheira, etc. Recomendo que leiam. A LGPD também se preocupa com estudos na área de saúde, né? Então aqui
hoje em dia, com a Covid, né, foram necessários amplos estudos e pesquisas para desenvolver vacinas, e é interessante que esses estudos também nos expõem, então, tanto o GDPR como a LGPD já previam essa possibilidade de acesso e compartilhamento de dados de saúde para essa finalidade que é tão importante, né, do desenvolvimento da ciência, mas trazendo também restrições importantes, né? Então, limitando ao próprio órgão que está fazendo a pesquisa, limitando a finalidade para a pesquisa, ou seja, você não pode usar esses dados depois para explorar comercialmente ou para comercializar esses dados. A questão da segurança dos dados como algo muito importante, né, de ser mantida pela entidade que faz a pesquisa, a vinculação com os padrões éticos que estão lá no CFM, que estão nas regulações profissionais, a questão da divulgação dos resultados, que nunca podem revelar quem são as pessoas que fizeram parte da pesquisa, a impossibilidade de se transferir os dados para terceiros, e a questão da regulamentação, que em muitas frentes ainda está pendente, principalmente lá na LGPD. E, por último, dentre os temas controvertidos, eu chego àquele que a Isabela destacou em primeiro lugar, que é a polêmica toda das farmácias, né, dentre esses mais de 80 grandes clientes aí que a gente, empresas líderes nos seus segmentos, que a gente assessorou na conformidade com a LGPD, tem duas das cinco maiores redes de farmácia do país. E aqui vem muita polêmica desde que surgiu a LGPD, principalmente relacionada à coleta do nosso CPF. Você entra em muitas redes de farmácia e aí você pede um medicamento e a resposta do outro lado do balcão é: qual é o seu CPF? E será que é legítima essa prática? Será que é adequada a LGPD você condicionar uma venda à coleta do CPF? Aqui tem muito artigo que dá a resposta fácil de que não, de que é ilegítimo, né? Mas a situação não é tão simples assim, inclusive procedimentos no Ministério Público já foram arquivados justamente por entender que esse processo, essa prática, se feita da forma correta, ela não só pode ser legítima, pode ser considerada legítima, como pode ser até em benefício do próprio titular do dado. Agora, é claro que em outras circunstâncias, onde a venda é condicionada à exigência desse dado, aí a LGPD sim pode estar sendo violada. Então, para entender um pouquinho melhor esse contexto, é preciso perceber que o CPF no atendimento nas farmácias, ele é coletado por vários propósitos. Primeiro, em alguns contextos, para a concessão de benefícios, de descontos. Aqui é o ponto central da polêmica, se você pode condicionar a venda à coleta do CPF. Normalmente a resposta vai ser que não, né? Em especial, né, quando isso informa dados sensíveis, dados de saúde, a prática do balconista exigir o seu CPF, ela não é adequada. Mas, ao mesmo tempo, se mostra legítimo, e eu não vejo problema algum, que, como em qualquer outra área, qualquer outra área do varejo, as empresas tenham planos de benefícios onde, desde que fique muito claro a respeito da troca que existe entre você participar desse plano, você anuir com as informações suas que vão ser necessárias coletar para esse plano, você ter benefícios que pode ser um atendimento mais personalizado, pode ser um aviso quando possivelmente já está terminando aquele medicamento de uso continuado que você toma, ou um desconto porque você sempre volta e compra naquele mesmo estabelecimento. Se isso for uma opção do cliente, participar ou não de um plano como esse, o próprio Ministério Público já entendeu que não haveria uma violação. Então, aqui é sutil, né? Vai da forma onde, ao invés do atendente exigir o seu CPF, ele diz: você já conhece o nosso plano de benefícios tal e tal, esse plano dá esse outro benefício, em contrapartida você tem que dar esse outro dado. Serve para você? Você tem interesse em participar? Aqui está o termo de consentimento para aderir a esse plano. Está claro para você? Então, dependendo da forma, isso pode levar à ilegalidade ou não.
ou a um processo regular. Mas é importante saber que os dados do CPF são coletados para vários outros propósitos na farmácia. E muitos desses propósitos estão vinculados a contratos existentes entre aquela pessoa e outras partes. Por exemplo, muitas vezes existe um convênio entre a empresa onde a pessoa trabalha e a farmácia, e onde a empresa paga ou o preço total dos medicamentos ou uma parte desse preço. E aí, para fins de controle de quem está utilizando, muitas vezes é necessária essa identificação em benefício da própria pessoa. Existem também os PBMs, que são os planos com a indústria, onde você que usa um medicamento de forma regular e você tem a opção de ir para o genérico, você se cadastra lá junto à indústria e, por opção sua, você informa determinados dados e faz muito, de forma muito parecida com o plano de benefício na farmácia, você faz um acerto desse tipo com a indústria, e onde a farmácia é só uma parte terceira ali que vai respeitar esse ajuste que você fez com o fabricante do medicamento, que vai lhe dar direito a um desconto especial. Mas, de novo, onde a farmácia aqui, no caso, não se envolve nessa relação, que é entre a pessoa que entrou no site da indústria lá e fez um cadastro, às vezes isso acontece na própria farmácia e começa a acontecer uma situação mais híbrida, e a pessoa que está comprando o medicamento. E existem situações ainda onde, por lei ou por regulamento, por norma do setor, a farmácia precisa identificar o titular do dado, como no caso dos remédios controlados, medicamentos controlados, onde é necessário não só a receita, mas também a identificação da pessoa, ou no caso de outros convênios do governo, como a farmácia popular, onde você tem que identificar também se a pessoa faz jus àquele benefício. Então, tudo isso tem muita relação, a legalidade ou não, com a forma como esses processos são estabelecidos. Existem algumas condenações que já aconteceram, ou multas que ocorreram por parte do PROCON, que estavam relacionadas, inclusive, ao uso de biometria sem a devida, sem o consentimento adequado e transparente, ou onde o titular era induzido a um recadastramento que, na verdade, era uma anuência com o tratamento dos seus dados sem a devida clareza. Então, acho que a gente não pode aqui ter uma resposta única para tudo. E a grande complexidade da conformidade com a LGPD é justamente que o caso específico é que vai ditar se a gente está diante de uma situação legítima ou não. Para concluir aqui e fechar, então, aqui no meu tempo, as reflexões que eu deixo. Primeiro, ainda tem muita regulamentação pendente. A NPD ainda tem muitos campos na área da saúde que, em conjunto com a ANS, com a Anvisa, precisa deixar mais claro as regras do jogo. Isso ainda está pendente em muitos aspectos. Em segundo lugar, nessas áreas também, e eu sei que isso já foi dito pelo palestrante anterior, e eu corroboro, a conformidade com o LGPD não é só consentimento. Existem 10 bases legais para dados em geral e pelo menos 7 para dados pessoais sensíveis, inclusive dados de saúde, e muitas vezes a resposta para a regularidade daquele processo vai estar não na coleta do consentimento, mas numa obrigação da regulamentação regulatória daquele setor ou até num interesse legítimo, dependendo se for um dado pessoal comum, uma execução de contrato, etc. Agora, quando se opta pelo consentimento, a forma de coletar esse consentimento também é decisiva. E aqui os desafios são enormes na área das farmácias, isso aparece muito. E, por fim, uma necessidade nesse setor de maior preocupação com relação aos seus processos e práticas. Aqui eu faço referência aos hospitais e a certa informalidade do acesso médico a qualquer dado de qualquer paciente. Ah, são médicos, não importa. Isso permite, e a gente sabe que funciona assim, né? Pô, dá uma olhada lá, pede para um amigo que é médico, como é que está lá o meu parente que está no hospital tal, o indivíduo entra, acessa os dados. Aqui precisa uma revisão dessas práticas, precisa uma revisão que inclua também clínicas, farmácias, etc., e uma atenção especial à segurança da informação. Até agora, nesses 2 anos, a atuação da NPD tem se dado
especialmente no caso de vazamentos de dados, de incidentes, cyberincidentes, em especial os ataques de ransomware, etc. E a gente não tem uma cultura de segurança da informação na área da saúde, inclusive, está aí os constantes vazamentos que a gente tem notícia, que resguarde os nossos dados de forma adequada. Então, a gente está falando de direito aqui durante todo esse curso, mas a gente não pode esquecer a outra face, a face da TI, a face da segurança da informação. Com isso, eu concluo aqui a minha manifestação. Agradeço o convite. Já falei para a Isabela e reforço sempre. A OMP, sempre que me chama, eu corro para atender, porque sou cria da OMP, sou muito grato ao apoio que ela deu no desenvolvimento da minha carreira. Tenho muitas parcerias com a OMP, algumas delas a Isabela já descreveu. E a BPI, me sinto parte também da instituição. Então, é um prazer estar com as duas instituições e com vocês nessa manhã. Fico no aguardo se tiverem alguma dúvida ou comentário. Muitíssimo obrigado, doutor Rodrigo, foi excelente, trouxe dados específicos sobre saúde, como a gente tem que repensar as rotinas, né? Sobretudo que para quem lida com esses dados. A gente está até fazendo isso no nosso dia a dia do judiciário, os processos que entram com laudos médicos, e a gente tem muitos, né? Pedidos de internação, pedidos de medicamentos, benefícios previdenciários, um monte de dados de saúde ali, dados pessoais sensíveis, como é que a gente vai lidar com isso? Foi muito, muito prática a sua exposição. Muito obrigada. Eu não sei se alguém quer fazer alguma pergunta. Aqui tem uma no chat, deixa eu ver. Eu gostaria que o professor comentasse sobre a impossibilidade de repassar a terceiros dados de participantes obtidos no âmbito de pesquisa, diante do movimento da ciência aberta e compartilhamento de dados entre grupos de pesquisa. A previsão do compartilhamento dos dados anonimizados no termo de consentimento resolve essa questão? Eu falei bastante que uma das formas da gente simplificar os processos que envolvem dados de saúde é justamente garantindo que esses dados sejam anônimos. Eles continuem sendo dados de saúde ou informando sobre a saúde da população, mas que não permitam a identificação do titular do dado. E essa é uma tônica para a pesquisa. Né? Então, eu concordo ali com a Ana, que no final ali da pergunta mais ou menos sugere que esse compartilhamento anonimizado seja talvez a melhor solução ou a solução principal aqui nesses casos. Né? Então, você, eu costumo dizer, você não ser guloso demais em pedir dados que não necessariamente você precisaria para aquele propósito, então restringindo a identificação do titular ao mínimo necessário e aquele segmento, aquele setor que realmente vai atendê-lo e vai controlar ali quem é o participante da pesquisa, mas nos compartilhamentos, não levando essa informação, mas só o resultado da pesquisa, me parece ser a melhor prática e a forma de resguardar aí os dados dos participantes. Perfeito. Alguém mais? Acho que então sem mais perguntas. Muito obrigada, doutor Rodrigo. Espero vê-lo em breve no próximo evento de dados. Até a próxima. Estarei sempre à disposição. Um abraço a todos. Bom final de curso.